Olá, Juvinhas de Leão! Tudo bem com vocês? Esperamos que sim. Hoje estamos aqui na casa do Gustavo. Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui, como vocês podem ver aqui, ó, aqui já está aqui o guarda-roupa. Vou deixar o vídeo para vocês verem a compra do guarda-roupa do Miguel aqui. Vocês vão lá ver. Tcharam. Como é que foi a compra. Mas antes disso, faz o que, seu Gustavo? O que tem que fazer? Antes de tudo, se inscrevam no canal. E não esqueçam de dar o like. Isso, segue aí nas nossas redes sociais, o Guia de Leão Oficial. O seu Gustavo que vai apresentar. Fazer o turno guarda-roupa do Miguelito aqui, ó, pra gente. Desejo mais som. Desejo mais som, aí, ó. Olha, agora internacional também. Bora lá mostrar aqui as roupinhas do Miguel, pra vocês verem como tá bonitinho. Foi a muda e a tia que arrumou. Não deu pra gente filmar a tia arrumando, porque ela tava trabalhando, né, aí não deu. Trabalhando, é isso aí, trabalhando. Ele aqui, ó, tocando a viola. Lá, ó. Agora virou estátua. O guarda-roupa não. O berço do Miguel lá. Oh, Deus. Tá ali, ó. E a muda tá ali fora, que ela não quer aparecer. Ela não quer aparecer hoje, não, né, não, Gustavo? Não, tá com vergonha. Vamos lá, vamos ver a casa da tia pequenininha, mas tem muito amor, muito carinho aqui. É pequenininha, aconchegante, né? Não, o Gustavo vai mostrar aqui, ó. Na primeira parte, vai. Pode falar, seu Gustavo. Aqui, galerinha, agora a roupinha do Miguelzinho. Aqui estão as roupinhas, os macacãozinhos dele. Bore. Tudinho aqui assim, ó. A tia que arrumou. E aqui, ó. Até aqui, ó. Até. Aí, isso aí mostra. Mostra esse aí. Vamos. Esse daqui é um dos que eu vou comprar de todos os times pra ele. Não, senhor. Pronto, briga. Round 6. Principal. Olha isso aí. Aqui está toda a roupinha do Miguel, que a tia que arrumou. Que eu não sei como que ela tinha conseguido pendurar tudo um monte de cabide aqui. Que eu fiquei até com medo do cabideiro cair. Oh? Aqui tá a toalha. O trocador dele. Ó, um pano de enrolar ele, que eu acho que espero que não precise, porque o calor que tá fazendo, aqui você pode. Cobertor. Esse daqui, galerinha, sinceramente eu não sei o que é ainda, viu? Acho que é tipo uma manta, né? Ah, uma manta? Acho que é uma manta de crochê, eu acho. Ah, até manta tem, viu, galerinha? Você vê a situação, né? Tá chique. Isso porque ó, vocês estão vendo aqui, ó, tá quase cheio, rígido, porque tá pra chegar mais roupa ainda, galerinha. Olha aí, velho. Tá pra chegar mais roupa ainda. Isso, ó, sem roupa, o pelado, o Miguel vai ficar, ó. Tá muita roupa. Aqui embaixo tem, olha, galerinha, olha, enchimento, vamos dizer assim, ó, até travesseiro já tem. Coisa bonita, vi? Eita, papai coruja! Olha, tem bastante subdecido assim, não tem muito ainda, galerinha, porque tá pra chegar mais ainda, mas já tem um pouquinho mais de subdecido. Até chupeta tem. Muito lindo! E na gaveta? Na gaveta, galerinha, olha. Peraí, deixa eu ver. Ui, foco, carinho, tá pra mim. Olha, tô de meia. Olha! Tô de meia que tem, rapaz. Olha, quando eu era criança, acho que nem eu tinha também assim, como o Miguelzinho tem, viu? Tem toquinha. Olha, cadê as toquinhas? Olha, gente, que enchimento. Olha. Ah, é aquele negocinho do povo, parecendo babador. Olha. Olha, gente. Ai, galerinha. Corujinha. Olha. Gente, coisa mais linda. Olha, papai coruja. Galerinha, se eu pudesse eu passava o dia todo cheirando. Graças a Deus, mês que vem, Miguelzinho tá aí. Nome do Senhor Jesus. Aqui tá, olha o sapatinho. Galerinha, olha, eu vou fazer assim. Eu não sei qual que vocês estão vendo aqui, eu não sei qual que vocês gostaram mais, mas eu particularmente gostei mais desse daqui, ó. Esse daqui eu achei o mais bonito de todos. Eu gostei mesmo. Ah, olha, é de leão, Gilberto do leão. Olha. As minhas são do Mickey, ó. A tia gosta bastante do Mickey. Esse daqui eu achei mais bonitinho. Olha o cimento, galerinha. Ah. Até tem, é as partes. Olha que bonitinho o sapatinho. Agora vamos para a última porta.
Aqui está, galerinha. Senhora, eita! Olha, de roupa, rapaz! Mais macacão, né? Aqui, ó, só macacão, gente. Isso porque lá atrás tem mais roupa ainda, viu? Vai, roupa não derruba não, a tia vai vir, vai pegar a gente aqui, Josa. Mas se eu cair, a tia vai pegar a gente aqui, Josa. Aqui, ó, olha aqui, se vocês olharem aqui embaixo, aqui, ó, vocês vão ver que tem, aqui vai caber mais, ó, caber mais um pouquinho de roupa. É, mas tá chegando, frente, tá chegando. Tem aqui é body. O que tá, e tá chegando mais body, é, calça, bastante roupa lá de, da tia, lá de Pernambuco. Qual o nome da tia? Tia Lela. Dá pra chegar lá? Um dia, depois eu moro. Manda um abraço pra ela aí, Gustavo. Pra Lela. Abraço, Lela. Deus abençoe, viu? Deus te abençoe hoje e sempre. Você e sua família, viu? Aqui está, galerinha, as calças. E tá tudo separado. Aqui na frente aqui tá as pequenas. Lá pro fundo tá as malas. Galerinha, eu quero agradecer a todas as pessoas que doaram roupa pra gente, nos ajudaram muito, graças a Deus, que foi a esposa do Davi, onde é que a gente mora, é, a Rosane, a prima, prima da mamãe Zubinha, é, a Zenilda, na a moça da onde que eu trabalho, que por enquanto agora estou de férias, graças a Deus, né, galerinha? E a Muda também nos ajudou, graças ao bom Deus. E mais a da Lela que tá chegando. Tem a Lela também que tá chegando. Deus abençoe, Lela, você. A Débora também mandou. Muito obrigado. Débora também do Daniel. É o irmão do papai Zubinha. Quem mais? Tem mais alguém? Tem mais. Tem mais alguém, galerinha? Me ajuda aí, galerinha. Eu vou pensar aqui um pouco. Calma aí, galerinha. Mas tem mais gente ainda, viu? Muita gente nos ajudaram. Mas eu esqueci de alguém. Se eu esqueci de alguém, galerinha, me desculpe, mas. Sim, eu sou o Gustavo. Eu sou eu, galera. É o natural. Sempre esqueci de algumas coisinhas. Ah, isso, tá certo, galerinha. Perdão, Zuzu. Foi a mamãe Zubinha, a Zuzu também que nos ajudaram também, que compraram um pacote de fralda e deu. E deu aqui, galerinha. Eu sou meio esquecido, viu, galerinha? Aí, ó, a Divânia também, só que ela não. Você sabe o que ela deu. A Divânia também nos ajudou. E tem. A avó Luísa também. Nos ajudou muito. Tem a prima da minha esposa também, que nos ajudou também, deu a saída da maternidade. Daiane. E... Vai mostrar agora. Não vou mostrar agora, a gente vai mostrar, não vou dar spoiler da saída maternidade, ela tá por aqui, mas a gente não vai mostrar. Ela já tá aqui no sabão. Ela já tá... a tia já está lavando, porque a tia é a rainha da água sanitária, mas ela não vai passar água sanitária não, viu, Dani? Calma, não vai passar água sanitária, se assistir, não vai passar água sanitária não. Não vamos dar spoiler da saída do hospital do Miguel. Deus. Mas esse foi o tour pelo guarda-roupa do Miguel, né? Pelo seu Gustavo, o pai da criança. Ok, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo pra todos e até o próximo vídeo. Tchau, galerinha!